Olá, como vai? Você certamente já ouviu falar da economia criativa. O tema nos últimos anos passou a compor discursos políticos, está na mídia, na academia, nas rodas de amigos e nas conversas. Mas o que é economia criativa? Esta videoaula vai apresentar um panorama da economia criativa no Brasil e no mundo. O conteúdo está dividido em quatro partes. Primeiro, nós vamos falar um pouco sobre o contexto contemporâneo no qual a cultura passa a ocupar um lugar central. Em seguida, vamos apresentar a evolução do conceito da economia criativa. Na terceira parte, vamos falar sobre o conceito adotado e as diferentes categorizações. Para finalizar, vamos relacionar o conceito de economia criativa com o desenvolvimento e a inovação. É importante ressaltar que o conteúdo dessa aula está disponível no site do Bahia Criativa, www.bahiacriativa.ba.gov.br. E aí, vamos lá? Nessa primeira parte, nós vamos apresentar o contexto no qual o conceito de economia criativa surgiu, um contexto no qual a cultura passou a ocupar um lugar central no que nós chamamos de mundo contemporâneo, ou seja, nos nossos dias. É importante pensar um pouco sobre isso, porque normalmente as pessoas pensam que o conceito de economia criativa ele surge sozinho ou que ele não está relacionado com diversos outros fatores que influenciaram e influenciam, continuam influenciando a criação e a consolidação dessa área de estudos, de pesquisas, de atuação profissional que é a economia criativa. O pesquisador Manuel Castells, um espanhol, ele fez um texto muito conhecido no qual ele caracterizou os nossos dias como a sociedade em rede. O que que isso quer dizer? Certamente no seu dia a dia você já sabe o que isso quer dizer, né? Quando você acorda pela manhã até a hora que você vai dormir, as tecnologias elas estão ao seu redor em todos os lugares. Na nossa casa, na hora que tomamos café da manhã, durante o dia, no nosso trabalho, cada vez mais o nosso modo de viver, o nosso modo de ser é influenciado pelas inovações tecnológicas. Há quem diz até mesmo que em breve tudo ao nosso redor estará conectado à internet, na famosa internet das coisas. Será mesmo? O que nós já sabemos é que as tecnologias, elas influenciam decisivamente a vida, o dia a dia de quem trabalha nos setores artísticos e nos setores culturais. De fato, o trabalho do artista, por exemplo, ele é modificado, ele foi sendo modificado pela influência da tecnologia. Inclusive, por exemplo, não só no fazer, mas também na forma de divulgação. Então, nós dizemos que a tecnologia, ela influencia a cultura e a cultura influencia a tecnologia. O autor Albino Rubin, ele tem um termo muito interessante para isso. Ele vai falar da tecnologização da cultura e da culturalização da tecnologia, para falar dessa influência de mão dupla. Outra coisa que nós precisamos levar em consideração é como a globalização ela influenciou o nosso dia a dia. Você sabe que a globalização é esse movimento que surge lá nos anos 70 de quebra de barreiras do mundo, de aproximação comercial, política, e de outros fatores do mundo. Então, a gente teve processos, por exemplo, de ampliação das viagens internacionais, de barateamento de custos de viagem, as pessoas passaram a morar mais fora, passaram a ir e vir, e as tecnologias influenciaram bastante isso também, já que a gente passou a ter mais contato com o que acontece no mundo pela internet, pelas redes sociais. Todos nós temos pelo menos algum amigo, ou que mora fora, ou que é de fora. Então, a tecnologia e a globalização juntas, elas também foram modificando a nossa forma de se relacionar com o mundo. Nós não estamos mais sozinhos, isolados, na nossa casa, na nossa cidade. Os nossos contatos não são apenas as pessoas com quem nós temos aproximação física, mas também as pessoas com as quais nós nos relacionamos através da internet. Além disso, nós temos que falar sobre a economia. Se nós pararmos para pensar como nos últimos anos a economia ela foi modificando, o formato tradicional de produção, antigo, fordista, com modelo capitalista, de uma certa forma ele ainda sobrevive, ele continua, mas a cada dia que passa a economia, as crises internacionais, elas demandaram uma inovação na forma de fazer, uma inovação nas formas de produção. E aí devemos levar em consideração como a globalização e a tecnologia também influenciaram a economia. E aí os setores de serviços, os setores de produção simbólica, que é o assunto dessa aula, do quais nós falaremos bastante, eles cresceram nos últimos anos. E a gente passou a falar dessa nova economia, desses setores que ao invés de vender produtos materiais,
tangíveis, ele trabalha com o simbólico. A principal matéria-prima e o principal produto é simbólico. Por fim, nós devemos falar também de como a cultura, nos últimos anos, ela também influencia a nova esfera pública global, ou seja, como é que a cultura influencia a política e como é que a política influencia a cultura. Outros autores já falaram da existência de diversos atores globais. Então, a gente tem não só a classe política, as pessoas que estão nas instituições públicas, mas também organizações sociais, né, ONGs internacionais, ativistas e outras formas de participação política que vão além da representatividade, além dos políticos que estão nos representando. Então, a gente fala da ampliação da esfera de decisão, da ampliação da discussão sobre a política. Isso influencia a nossa cultura, o nosso modo de ser, o nosso modo de viver. Então, nós temos esses quatro elementos, né? Tanto a globalização, quanto as inovações tecnológicas, como a economia e a política, que mostram que o mundo mudou e que nós estamos vivendo uma nova era. E é nessa era que nós estamos consolidando a economia criativa. O pesquisador latino-americano Manuel Garretón, ele falou esse texto que aparece aí para vocês, o que é muito interessante para a gente pensar a nossa realidade. Ele disse: o mundo neste século se constitui não em torno do geopolítico, nem em torno do geoeconômico, mas principalmente em torno do geocultural. O que ele queria dizer com esse texto? Significa que o político e econômico não têm mais importância e que agora só o que importa é a cultura? Não é bem isso. A gente sabe que não. O que ele quis dizer é que se no passado, nas primeiras guerras, no passado das discussões políticas, na nossa história, né, as questões econômicas e as questões políticas estavam como principais justificativas para a relação entre os países, hoje a cultura ela assume um lugar de destaque, ela passa a ser central. Se a gente prestar atenção, por exemplo, nos últimos conflitos que aconteceu no mundo, a gente vai ver o quanto a questão cultural ela é forte nesses conflitos, seja lá na França, questões com os movimentos religiosos, também a questão da diferença, da aceitação da diferença no mundo. Então se quebrou as barreiras, as pessoas se aproximaram, as culturas se aproximaram, as diferenças se tornaram mais evidentes e aí as pessoas precisam aprender a lidar com essa aproximação. E essa aproximação gera conflito, mas também gera encontro. Esse é o mundo que nós vivemos. Mas quando ele fala de cultura e ele fala dessa cultura central no mundo contemporâneo, de que cultura ele está falando? E aí, nesse sentido, é importante a gente pensar a cultura em três dimensões. Esse é um conceito que ficou muito popular no Brasil no período, a partir de 2002, na gestão de Gilberto Gil no Ministério da Cultura. Se falava muito da tridimensionalidade da cultura, do conceito tridimensional. Isso porque a gente pensava então a cultura sob três dimensões. A primeira dela é a dimensão simbólica. O que isso quer dizer? Veja nesse texto do Ministério da Cultura como é que eles definem. Todos os seres humanos têm a capacidade de criar símbolos que se expressam em práticas culturais diversas. O que isso quer dizer? A gente está falando da cultura simbólica. Está relacionado com os nossos modos de ser e agir, nossos modos de pensar, a forma como a gente come em casa, como a gente segura os talheres, como a gente se porta no mundo, como a gente pensa o que são nossos valores, os nossos ideais, as nossas crenças no mundo. Essa é a dimensão simbólica, está muito relacionada com o conceito antropológico de cultura. A segunda dimensão é a dimensão cidadã. Nessa dimensão se configura, se destaca a relação da cultura com o desenvolvimento humano e social. Tem a ver com aquela, por exemplo, aquela frase que sempre se diz que a cultura ela pode influenciar jovens em situação de risco social, num projeto social em que se assume e se prioriza atividades culturais, ou ela pode contribuir para a ressocialização de presos. Então, a cultura, a partir desse aspecto cidadão, do aspecto de construção da coesão social, mas também do aspecto dos direitos culturais, que tem a ver com o direito de acesso à cultura, né? Todo ser humano é considerado como um sujeito da cultura, portanto tem direito a ter acesso, mas também tem o direito a se ver enquanto produtor da cultura, a possibilidade de criar cultura. Então, nessa dimensão vai se pensar políticas, pensando que as pessoas têm que ter garantidos os seus direitos culturais. E por fim, a terceira dimensão é a dimensão econômica, que vai considerar como, por exemplo, os setores artísticos, o teatro, a dança, a música, as artes, mas também as manifestações da cultura popular, todos eles geram dividendos, geram recursos, estão relacionados com uma dimensão econômica. São atividades que, para existir, demandam
custos, demandam orçamentos, mas também elas geram riquezas, sejam essas riquezas, riquezas principalmente econômicas, né, financeiras, mas também outros tipos de riqueza, como nós veremos na apresentação do conceito. Então, essas são as três dimensões da cultura das quais é importante que a gente leve em consideração. A dimensão econômica da cultura, ela ganhou destaque nos últimos anos. Entre os grandes motivos para isso estão os números impressionantes de geração de renda, movimentação financeira dos setores artísticos e dos setores culturais. Por exemplo, a Conferência das Nações Unidas para o Comércio e Desenvolvimento, a UNCTAD, divulgou recentemente dados sobre o comércio internacional de bens e serviços. Segundo essa instituição, de 2003 a 2012, esses setores criativos cresceram a uma taxa de 8,6% ao ano. Lembre-se que nós estamos falando de um período de crise internacional, em que diversos setores da economia decresceram de uma forma muito imponente, mas não os setores criativos, eles continuaram crescendo. Outro dado interessante vem da União Europeia. Na União Europeia, a economia criativa, ela é responsável por 4,2% do PIB anual e emprega 7 milhões de pessoas. Interessante notar que isso significa 2,5 vezes mais do que o setor automotivo e 5 vezes mais do que o número de trabalhadores que estão na indústria química. Aqui no Brasil, os setores criativos contribuíram com 2,84% do PIB nacional em 2010, segundo dados do Ministério da Cultura. E na Bahia, segundo dados da Secretaria de Cultura do Estado, cerca de 165 mil pessoas trabalham formalmente nos setores criativos. Então, a gente pode perceber que no mundo inteiro, aqui na Bahia, aqui em Salvador, no Brasil e em diversos países do mundo, hoje se pensa a relação da economia criativa com a economia em geral, dos setores criativos com a movimentação econômica, com a geração de emprego, e se pensa como é que esses setores cresceram tanto e passaram a influenciar de forma decisiva o PIB dos países e os empregos que são gerados nesses países. No próximo bloco, nós vamos falar sobre o conceito da economia criativa. Como é que então esse conceito ele foi evoluindo para o que nós entendemos hoje como economia criativa? Vamos lá? Alguma vez você já se perguntou por que que alguns artistas vendem quadros por grandes fortunas, enquanto outros, muito bons, vendem quadros a preços módicos? Já parou para pensar por que que uma peça de teatro com atores famosos que estão entre as celebridades custa muito mais do que uma peça com, às vezes, com atores locais? Se você é artista, se você trabalha nos setores culturais, já teve dificuldade de colocar preço na sua obra, no seu trabalho? Essas são questões que estão relacionadas com a área principal da economia criativa. Porque quando nós estamos falando de economia criativa, nós estamos falando de uma coisa principal que é a dimensão simbólica. O preço ou o valor depende principalmente de quatro coisas. Primeiro, nós temos que entender que o preço é o que a pessoa que fez a obra, o que está oferecendo, que está ofertando, ela dá, mmas quem dá o valor é quem vai comprar ou quem vai adquirir. Então, primeiro, depende do profissional, de quem vai dizer, olha, o meu trabalho vai custar tanto, mas também depende de quem adquire, ou seja, do consumidor, do fruidor, de quem está na ponta e que vai valorar ou não o trabalho daquele artista. Por outro lado, também depende da originalidade daquela peça, daquela obra, do quanto ela está disponível no mercado, se está muito disponível ou pouco disponível, e depende também do diferencial. O que é isso? O que o consumo daquela arte, daquela obra, o que a relação com aquilo vai provocar de diferencial em quem o consome? Diferencial artístico, cultural, econômico. Então, a gente está falando, quando a gente fala de economia criativa, de um setor cujos produtos eles são especiais. Eles fogem às regras gerais da precificação, por exemplo, na economia geral. É por isso que nós vamos dizer, a economia criativa, ela é diferente, ela é especial. Ela trata de alguns setores que precisam ser pensados de uma forma específica. Portanto, a formação dos preços dos serviços artísticos e culturais, ela é definida pelo valor simbólico agregado. De quando isso começa? Como é que isso surge? A gente está falando de algo novo?
Certamente que não. A gente está falando de algo que começa lá atrás, na Idade Média. Um dos marcos desse processo começou com um cara chamado Gaio Macenas. Ele era um consultor, um dos assessores de um imperador, e ele entendeu que a relação daquele imperador com artistas, o financiamento a artistas, poderia ser uma boa forma de criar uma boa imagem pública para aquele imperador. Ele começou a investir nas artes. Pouco tempo depois, burgueses e pessoas do comércio começaram também a ter essa relação com artistas, e assim a gente começa um processo de configuração dos mercados culturais, da compra, da produção de arte para determinados fins, para determinados artistas. Todavia, apesar da gente estar falando de algo muito antigo, a relação da cultura com a economia clássica é muito recente. Na história, poucos economistas tiveram interesse e se dedicaram a estudar os fatos econômicos relacionados com os setores artísticos. Alguns casos são bem interessantes. Por exemplo, é o caso de Alfred Marshall, que passou a estudar a exceção à teoria da utilidade marginal decrescente. O que que isso quer dizer? Por exemplo, vamos pensar no setor da música. A gente sabe que, no geral, na economia em geral, quando você compra um bem e você consome esse bem, você usa esse bem, com o tempo ele vai perdendo valor. É o caso, por exemplo, de um carro. Você compra um carro do ano, esse ano ele tem um valor, com o passar do tempo ele vale bem menos. Essa é a teoria da utilidade marginal decrescente. Quanto mais você usa, menos vale. Mas a cultura, ela é uma exceção a essa teoria, apresenta uma exceção a essa regra. Por quê? O que é que acontece na música, por exemplo? Quanto mais tocada, mais ela vale. Quanto mais famosa, quanto mais o artista está nas rádios, está nos programas de televisão, faz shows, quanto mais as pessoas reconhecem essa música como famosa, mais valor ela vai ter, mais valor agregado simbólico ela passa a ter. Então, isso lá atrás, há muito tempo, chamou a atenção de um dos economistas clássicos, e ele disse: olha, é preciso pensar nisso aqui, porque isso foge às regras naturais, às regras tradicionais da economia. Outra questão que foi muito discutida por alguns economistas clássicos foi a dificuldade de valoração das obras de arte. A questão do preço, da qual falamos um pouquinho antes. Outro exemplo interessante para a gente falar aqui é a questão do salário. Lembra que eu falei do início? Se a gente pegar o teatro, por exemplo, nós temos atores profissionais, trabalhadores, que estarão lá para cumprir a mesma carga horária. Todos eles vão trabalhar numa função que é muito próxima, ou seja, vão se apresentar para um público num tempo específico, com um tempo específico de ensaio. Só que essas questões relacionadas ao tempo de dedicação e à função, chamado também de H, hora homem, né, hora de trabalho, elas não são o mais importante para dar o valor do salário daquele artista. Na verdade, numa mesma equipe que trabalha a mesma carga horária, pode ter profissionais que ganham salários bem diferentes. E de que depende? Do valor agregado. Depende do quão famoso ou não um artista é. Depende se ele é uma celebridade, se ele é reconhecido, se ele ganhou prêmios internacionais, se ele é uma pessoa que tem uma história e por isso passa a ser então mais valorado, ganha mais do que um outro que talvez esteja iniciando ou mesmo que já tem uma longa trajetória, mas nunca conseguiu atingir essa fama. Então, quando a gente pensa nesses setores, por exemplo, nessa forma de pensar o salário, a gente também foge de uma regra básica da economia, que é a formação dos preços, dos valores de salários nas equipes de trabalho. Então, esses são alguns exemplos que eu trouxe para mostrar para vocês como, na história da economia, algumas vezes, alguns economistas clássicos, eles pararam para pensar como alguns setores culturais, as artes, elas não se enquadravam nas leis gerais da economia, como algumas vezes havia uma diferença entre os outros setores e os setores artísticos. Portanto, pensando que a gente estava falando de uma economia diferenciada. A evolução do conceito foi trabalhada pela pesquisadora francesa Françoise Benamou, num livro que se chama Economia da Cultura. A primeira fase, ela teria começado lá na Idade Média, com a configuração dos mercados das artes, e iria se prolongar então até os anos 1930. Nesta época, a pesquisadora, ela identificou diversos economistas que estavam se dedicando à economia das artes. Neste caso, para setores muito específicos,
que era teatro, dança, ópera e música clássica. Então, esses setores eram considerados setores interessantes economicamente, que mereciam então o desenvolvimento de alguns estudos da então chamada economia das artes. Nos anos 1960, mais ou menos, é que há uma ampliação das áreas de interesse dos economistas, passando algumas áreas, como, por exemplo, uma área próxima ao que nós chamamos no Brasil de artesanato. Então, nesse processo que começa a se pensar a economia da cultura, porque envolvia não só as artes, os setores de artes, mas também outros setores que estavam relacionados com a produção simbólica. Então, a gente passa da economia das artes à economia da cultura nessa primeira fase. Na segunda fase, identificada pela Bernamou, ela está relacionada com mais ou menos anos 1940 e com os estudos que eram desenvolvidos na escola de Frankfurt, na Alemanha, por principalmente dois pesquisadores, entre outros, que era Max Horkheimer e Theodor Adorno. Esses pesquisadores, eles discutiram a mercantilização da cultura. Eles começaram a discutir como é que a produção das artes naquele período, ela passou então a servir à produção, ao interesse da economia geral, que é a produção no modo sistema capitalista, produção para gerar o lucro. Essa discussão das indústrias criativas, ela é crítica e ela vai pensar como é que se dá a coesão social através do consumo. O que que isso quer dizer? Alguma vez você já se sentiu excluído de um grupo? Por que que você não usa a mesma marca de roupa? Ou porque você não come nos mesmos lugares? Ou porque você não ouve as mesmas músicas? Ou até mesmo não assiste às mesmas séries? Então, nesses grupos, a coesão social, ou seja, a relação entre as pessoas, a integração entre as pessoas, a identificação, se dá através do consumo cultural. O que nós achamos é que o conceito de indústrias criativas, ele continua muito válido nos dias de hoje para a gente pensar essa relação do social com o consumo no mundo capitalista, de como muitas vezes no sistema capitalista de produção se utiliza disso para poder vender mais, para poder estimular as pessoas a consumirem mais. É muito interessante a gente chamar a atenção disso, porque como esses conceitos eles surgiram fora do Brasil, em geral em países de língua inglesa, a importação de alguns conceitos, a tradução de alguns conceitos para o português gerou alguma confusão, como é o caso do conceito original de Cultural Industries, que lá fora estava mais relacionado com o setor criativo ou setor cultural, por exemplo, teatro, a música, a dança, o audiovisual, pensar cada um desses setores, e que quando a gente traduziu para o Brasil, a gente passou a chamar de indústrias culturais. Então, nem sempre correspondendo com o que a gente já acreditava aqui, com o que a gente já pensava relacionado à crítica à subsunção da cultura à lógica mercantilista, mas também não relacionado com como a gente entende o conceito de setor cultural. Até que nós falamos do contexto no qual a economia criativa ela surgiu e floresceu, nós falamos um pouco da evolução desse surgimento, mas finalmente a gente precisa dizer o que é a economia criativa e quais os setores que estão incluídos. É isso que nós vamos fazer a partir de agora. Primeiro, para pensar isso, como eu falei antes, vale lembrar que não existe consenso. Portanto, a gente vai apresentar aqui alguns conceitos diferentes e algumas categorizações diferentes e identificar o que que muda, o que que varia nesses conceitos e nessas categorizações. Obviamente que, no final das contas, o que importa é como cada setor, cada governo, cada país vai pensar a sua economia criativa e que categorização vai adotar. Então, vamos lá? Primeiro, nesse sentido, é importante a gente destacar um conceito que ficou muito famoso no mundo inteiro, porque foi o conceito divulgado e difundido pelo Reino Unido. Em 1997, se começa na campanha do Partido Trabalhista inglês uma relação, um estímulo ao desenvolvimento da economia criativa, e então, quando Tony Blair assume o governo, passa-se então a ter políticas efetivas para essas áreas, a partir da criação de um órgão. Eles também pensaram em ser difusores desse conceito de economia criativa no mundo e trabalharam muito para isso. Criaram até uma agência para fazer isso. E esse conceito que eles apresentam diz o seguinte: a economia criativa abarca as empresas que têm origem na criatividade individual, na habilidade e no talento empreendedor e que têm potencial de geração de riqueza e criação de emprego através da exploração da propriedade intelectual. Então, o que que chama a atenção da gente nesse conceito?
A gente está falando de criatividade individual ou coletiva, no talento empreendedor, na potencialidade de geração de riqueza e criação de emprego através da propriedade intelectual. O que é propriedade intelectual? Então, a propriedade intelectual é aquele direito de receber, de ser remunerado por algo que foi criado em termos simbólicos, em termos artísticos. A propriedade intelectual é um setor de direito, existem diferentes formas de pensar isso, o direito autoral, por exemplo. A gente não vai entrar muito nisso, mas é importante a gente destacar que quando eles estavam falando em economia da cultura e economia criativa, eles estavam falando de setores que geram propriedade intelectual. O cinema gera propriedade intelectual? Sim, gera direito de autor. Se você faz um filme, você vai continuar recebendo sempre por esse filme, se esse filme, por exemplo, foi exibido numa sala comercial. A música gera direito de autor? Certamente, porque se você sua música toca na rádio ou toca num show, você é remunerado por isso. E o artesanato gera direito de autor? Não. E as expressões da cultura popular geram direito de autor? Também não. Então a gente tem que pensar que esse conceito ele não abarca todos os setores. Ele é um setor que está ligado à propriedade intelectual, ele está ligado ao direito de autor. A gente tem aí 13 setores. Artes e antiguidades, artesanato, moda, cinema e vídeo, softwares interativos e de lazer, música, artes performáticas, publicações, computação e softwares, rádio e televisão, design, publicidade e arquitetura. Então, esses eram os setores que estavam incluídos nessa classificação. Quando se começou a discutir no Brasil a economia criativa, percebeu-se que esse conceito em inglês não se aplicava totalmente à nossa realidade. Não incluía as nossas manifestações da cultura popular, as nossas manifestações tradicionais, né? Outros setores que não estão relacionados diretamente com o direito de autor, com a geração de riquezas econômicas. No Brasil se começou então um processo muito interessante. Foi criado pelo Ministério da Cultura a Secretaria de Economia Criativa, que reuniu então personalidades, pesquisadores, artistas de diversas partes do Brasil para discutir o que seria então o plano da economia criativa brasileira. Um plano para o período de 2012 a 2014. Esse plano pensou quatro princípios: sustentabilidade, inclusão social, inovação e diversidade cultural. Portanto, o modelo brasileiro de economia criativa teria que pensar esses quatro princípios, que não são pensados no conceito de economia criativa que está sendo usado em outros países com realidades um pouco diferentes das nossas. Interessante, então, pensar qual foi o conceito que surgiu desse trabalho. Nesse conceito, economia criativa inclui as atividades criativas resultantes do ato criativo gerador de um produto, bem ou serviço, cuja dimensão simbólica é determinante do seu valor, resultante em produção e riqueza cultural, econômica e social. Então, a gente chama atenção nesse conceito que a gente está falando, primeiro, de que a matéria-prima ela é simbólica, que essa simbologia ela é o que dá valor ao produto, é o que dá o preço final, né? Como a gente já falou no início, e que o resultado pode ser cultural, econômico e social. Um conceito mais amplificado, que pensa a diversidade, pensa a inclusão social, pensa muito mais a nossa realidade. Para resumir, a economia criativa. Primeiro, tem como principal matéria-prima a criatividade pessoal ou coletiva, um artista ou um grupo. Ela representa a relação entre arte, cultura, economia e tecnologia, então ela tem sempre uma dimensão econômica e outra dimensão tecnológica, que pode ser a tecnologia em si, mas pode ser também o modo de fazer, a técnica de fazer. Ela gera bens, serviços, produtos com valor simbólico. Ela envolve uma cadeia produtiva, que é um sistema de criação, produção, distribuição, consumo e fruição, e ela tem resultados que podem ser avaliados por critérios econômicos, culturais e sociais. Ou seja, ela tanto envolve a produção musical, que gera discos, gera vídeos, gera festivais e apresentações, como ela também envolve aquele cantor do barzinho que toca e recebe uma remuneração por isso. E quais são os setores incluídos na economia criativa? Mais uma vez, é importante ressaltar que existem diferentes categorizações. Nós falamos há pouco sobre o modelo do Reino Unido, que incluía 13 setores. Um outro modelo que é importante destacar é um modelo que foi desenvolvido pelo pesquisador australiano David Throsby. Ele fez o que ele chama de modelo de círculos concêntricos.
Nesse modelo, como vocês observam, existe um núcleo central, onde estão as artes criativas centrais, incluindo literatura, música, artes dos espetáculos, e ele vai então ampliando para outros setores. Do centro, das artes principais até os setores mais ligados à indústria, por exemplo, à publicidade, à arquitetura e à moda. Esse modelo dos círculos concêntricos foi muito divulgado também e ele foi utilizado pela Unesco, que apenas modificou um pouco os nomes, mas a base dele, os setores que são incluídos, são os mesmos. Aqui no Brasil é que foi feito um pouco diferente. Ao invés de pensar nos círculos concêntricos, se pensou a partir da influência desse modelo, mas em categorias. Então existem aí essas categorias que nós observamos, são cinco categorias. Então a categoria do patrimônio, das expressões culturais, das artes dos espetáculos, do audiovisual, do livro, da leitura e da literatura, e das criações culturais funcionais. Então, a gente tem as categorias mais relacionadas com as artes, até a última categoria, que ela envolve então os setores que são considerados funcionais: a moda, o design e a arquitetura. Esse modelo foi difundido a partir do Plano da Economia Criativa lá do Ministério da Cultura de 2012 e ele foi então reproduzido, por exemplo, pelo governo do Estado da Bahia nas publicações que foram feitas a partir de então. Nesse modelo tem muitos setores que são incluídos, mas alguns outros que estavam pensados nos outros setores não foram. Então vocês podem comparar a partir desses modelos quais são os setores de cada uma dessas categorizações. Mais recentemente, em 2015, a ANCTAD, da qual falamos antes, lançou um outro modelo no qual se pensa quatro categorias principais: patrimônios, artes, mídias e criações funcionais. Dentro dessas categorias existem subcategorias e então setores. Aí vocês podem observar expressões culturais tradicionais, os sítios culturais, artes visuais, artes dos espetáculos. Essa é uma das categorizações mais amplas, que envolvem diversos setores e que especifica mais, por exemplo, existe música como performance, como arte performática, arte dos espetáculos, mas existe também a produção musical enquanto gravação de áudio, enquanto gravação, geração de produto de música. Por fim, eu gostaria de apresentar para vocês esse modelo que é o da Federação das Indústrias do Rio de Janeiro, a FIRJAN. A FIRJAN tem desenvolvido algumas pesquisas, apresentado relatórios muito interessantes no âmbito da economia criativa. Essa categorização, ela chama atenção porque, como vocês podem observar, ela desenvolve quatro categorias e a última dessas categorias é tecnologia. Envolve, por exemplo, o pessoal que trabalha com pesquisa e desenvolvimento, com biotecnologia. Então, esses setores, que são setores que também trabalham com o criativo, com o simbólico, são então aproximados à definição da economia criativa. Qual o problema disso? Embora a inclusão ela seja interessante, ela acaba gerando algumas distorções nos números que a FIRJAN apresenta. É o caso, por exemplo, de quando a gente pensa a remuneração média do trabalhador criativo. Todos os anos eles lançam dados sobre como avança, como evolui a remuneração média dos trabalhadores nos estados brasileiros. E nessa classificação da FIRJAN, por exemplo, a média salarial do trabalhador da cultura na Bahia seria de cerca de R$ 5.000, o que a gente sabe que não condiz com a remuneração da maioria dos trabalhadores das artes e da cultura. Por que que isso acontece? Porque veja nesse quadro, a FIRJAN aproxima, faz uma média de salários de áreas que são muito diferentes entre si. Por exemplo, se a gente pega aí o salário médio de alguém que trabalha na área de biotecnologia e de pesquisa e desenvolvimento, P&D, que é a última, é cerca de R$ 10.000. E aí a gente compara com, por exemplo, a média salarial de quem está na moda ou nas expressões culturais tradicionais, que é cerca de R$ 1.500, a gente tem uma média que é muito distante da realidade. É como se a gente pegasse o salário de uma cantora muito famosa, né? E a gente comparasse com o salário de uma cantora de barzinho, de uma pessoa que está ali no início da carreira, começando, e dissesse: a média salarial de quem trabalha na música é essa. Essa é uma das dificuldades da gente pensar em indicadores, principalmente de salários na economia criativa. Há uma distorção grande entre uns setores e outros, do qual falaremos daqui a pouquinho. Agora que chegamos até aqui, já entendemos o contexto, o conceito, as categorizações, a gente precisa chamar a atenção para como é, então, que a economia criativa ela vai ser sinônimo de desenvolvimento, sinônimo de inovação e de sustentabilidade. Será que sempre
a gente pode pensar nessa relação? Será que isso sempre acontece de uma forma produtiva, de uma forma equitativa, de uma forma que pense a justiça social? Será? Primeira coisa que a gente precisa fazer é desmistificar um pouco o conceito. Nesse sentido, eu gosto muito de um texto da Ana Carla Fonseca Reis, que foi divulgado lá no Plano da Economia Criativa, no qual ela apresenta o que a economia criativa não é. A gente falou do que ela é, mas é preciso falar também do que ela não é. Primeira coisa é que ela não é sinônimo de economia solidária. A economia solidária pensa o compartilhamento, a colaboração, a divisão, né, do que se existe, das possibilidades para que todos sejam beneficiados por isso. A economia criativa não necessariamente ela vai ser solidária. Ela é uma cadeia produtiva de bens e serviços com potencial de mercado, ou seja, feitos para o mercado, em troca de remuneração justa ou lucro. O que que a gente falou de remuneração justa e lucro? Existem profissionais das artes, da cultura, dos setores criativos, que vão trabalhar visando o lucro em escala, né, que trabalham num modelo mais capitalista. Existem aqueles que não estão preocupados com isso, mas de qualquer forma pensam em viver da sua arte. Não é esse o sonho da maioria dos profissionais? Viver da sua arte? Então isso seria pensar a produção criativa em troca de uma remuneração justa. Mas isso não significa economia solidária. A segunda coisa que é importante a gente destacar é que a economia criativa ela não é sinônimo de produção ecologicamente sustentável. Importante falar disso, porque normalmente a gente vai dizer, ah, é uma economia limpa, é uma economia que não polui. E a gente sabe que não é verdade. Vamos pensar, por exemplo, nos nossos celulares, né? Que nós somos estimulados a trocar a cada temporada e cada vez mais a gente cria novos celulares. O que que acontece com esses celulares? Da mesma forma, a gente pode pensar em todos os equipamentos relacionados com a tecnologia. A gente pode pensar, por exemplo, na estrutura de um grande show, de um grande festival, de como isso influencia aquele ambiente, como isso pode degradar, aquele solo, por exemplo. Nós podemos falar de vários exemplos aqui para mostrar que, veja bem, não necessariamente economia criativa é sinônimo de economia limpa, de economia não poluidora e de economia sustentável ecologicamente. O terceiro ponto que nós precisamos destacar é que nem sempre a economia criativa ela é normativa, ou seja, ela não vai dar sempre a César o que é de César e a Deus o que é de Deus. Ela não vai pensar a justiça social. Por isso é que a gente precisa pensar a demanda por políticas públicas. O mercado ele vive a partir da lógica do lucro. É assim que funciona. As pessoas vão tentar captar recursos para executar o seu direito de produção artística, para trabalhar, para criar. Mas como é que a gente vai fazer para garantir que todo mundo tenha acesso a esses recursos? Aí está a demanda por políticas públicas, por editais, por formas de financiamento e que isso seja democrático, descentralizado e por aí vai. Mas não necessariamente por si só a economia criativa, ela vai ser normativa, ela vai pensar a distribuição justa e equitativa dos recursos que rodam nesses setores. Um bom exemplo para a gente pensar o quanto a economia criativa pode ser concentradora, o quanto ela não é normativa, é o caso do cinema, da indústria cinematográfica. Você sabia que 80% dos filmes vistos ao redor do mundo são produzidos por seis empresas? Essas são as conhecidas majors de Hollywood. São seis empresas que dominam a cadeia produtiva do audiovisual. Desde a produção, a distribuição e a exibição, elas têm pequenas empresas que formam um sistema tanto de produção quanto de marketing, para levar a você os filmes que eles querem que a gente veja. O resultado a gente já conhece. A gente percebe todas as vezes que a gente vai numa sala de cinema. Em uma pesquisa que eu fiz em 2014 aqui em Salvador, mostrei que 96% das salas de cinema estavam exibindo o mesmo filme em todas as sessões no mesmo domingo. Isso é uma pena, porque a gente deixa de lado a diversidade, a gente deixa de dar oportunidade para aquelas produções que não estão dentro do sistema dessas empresas. É nesse contexto de hegemonias, de uma indústria concentradora, que é preciso pensar que desenvolvimento que se quer. Amartya Sen, um famoso economista, ele falou isso aí: para que haja desenvolvimento, é preciso, sobretudo, haver garantias de liberdades e dos direitos humanos e sociais. O que isso quer dizer? Que não nos interessa simplesmente o crescimento econômico, que não nos interessa simplesmente falar de economia criativa e dizer é importante que se produza, é importante que se venda, é importante que se consuma.
A gente não está falando só da cadeia produtiva. A gente está falando de desenvolvimento com liberdades. Isso significa a liberdade da gente poder ir numa sala de cinema e escolher o que a gente quer ver e não ver simplesmente o que o sistema nos oferece. E é importante também a liberdade de produzir. É nesse sentido que foi um marco no conceito também da economia criativa a Convenção da Diversidade Cultural. Como vocês devem saber, essa convenção foi criada, elaborada e implementada pela Unesco, a Organização das Nações Unidas para a Educação e a Cultura, como um documento internacional que cria algumas diretrizes, algumas estratégias para se pensar a importância de preservar, de garantir as liberdades e a diversidade cultural. Obviamente, esse documento, ele não é uma lei, ele não obriga os países a seguirem. E é por isso que a gente continua tendo em âmbito internacional um comércio de bens e serviços culturais que é muito injusto. Mas, de todos os modos, essa convenção ela já apresenta os princípios e ela já evolui nesse sentido, porque ela faz com que a gente pense na importância de se pensar uma economia criativa justa, uma economia criativa com desenvolvimento sustentável e justiça social. Nesse sentido, é que é importante pensar a demanda por políticas públicas, porque o Estado ele tem um papel fundamental para regular as injustiças do mercado, para regular as falhas de mercado, por exemplo. No Brasil, três pontos são importantes da gente pensar como política pública para a economia criativa. Primeiro, o Plano da Economia Criativa, que foi desenvolvido para um período de 2011 a 2014, com princípios basilares, com ideias, inclusive com metas para políticas para a economia criativa, mas que infelizmente não foi implementado. Em 2016, a gestão de Juca Ferreira, à frente do Ministério da Cultura, desenvolveu o Programa Nacional da Economia da Cultura, mas que infelizmente, mais uma vez, também não foi implementado. O que nos resta, então, é pensar o que existe de metas para a economia criativa no Plano Nacional de Cultura. Para que as políticas públicas para a economia criativa possam efetivamente promover a diversidade cultural, pensar essas liberdades das quais nós falávamos um pouquinho antes, a gente tem pensado um pouco na necessidade de refletir sobre as diferenças intrínsecas aos setores criativos. Primeiro, a gente sabe que os setores em si são diferentes. A gente não pode comparar, por exemplo, como é que funciona o modelo de negócios, os modos, as maneiras de funcionamento do teatro com a música ou com, por exemplo, o setor do artesanato. Mas ainda assim, dentro de cada um dos setores, ou na economia criativa em geral, há diferenças que precisam ser levadas em consideração. Em 2016, eu desenvolvi um trabalho no qual ficou muito claro três circuitos que deveriam ser levados em consideração. Eu chamei esses circuitos de especializado profissional, autônomo e comunitário, e social e experimental. Queria apresentar um pouquinho essa ideia para vocês. No primeiro circuito, que nós chamamos de especializado profissional, estão as cadeias produtivas institucionalizadas e consolidadas. Nesse circuito estão os profissionais ou os grupos com especialização técnica, extremamente capacitados para o que fazem, profissionais do que fazem. Nós estamos falando também de um circuito que tem público consumidor pagante, no setor da música. Nós falaríamos então de toda a equipe de profissionais envolvidos em grandes shows, dos artistas que executam grandes shows com carreiras consolidadas. Essas carreiras já têm público consumidor. Ele já tem fãs, já tem seguidores, já tem pessoas que acompanham o trabalho desses artistas. Nós falaríamos também de um processo de retroalimentação que é muito importante. Normalmente, esses profissionais que atuam nesse circuito, eles não atuam sozinhos. Vamos levar, por exemplo, em consideração o caso do Carnaval de Salvador. A gente tem os artistas que estão nas ruas, mas há todo uma cadeia, um sistema, né, de outros setores que atuam conjuntamente para realizar aquele evento. No caso do Carnaval, a gente tem desde as companhias aéreas, né, funcionamento do aeroporto, a rede hoteleira, as redes de serviços, aos meios de comunicação que são fundamentais para que essa indústria funcione, para que essa economia efetive os seus objetivos. É importante a gente pensar que não só da música e do carnaval, no caso da Bahia, por exemplo, da Axé Music, vive o circuito especializado e profissional. A gente tem que pensar, por exemplo, no teatro. Tanto a gente tem um teatro que é o teatro mais alternativo, que vai estar em teatros pequenos, por exemplo, com artistas menos conhecidos, como a gente tem um formato de peças feitos para um público pagante que vai lá assistir a determinados
formados com artistas conhecidos e com preços, inclusive, mais elevados. O segundo circuito é o circuito autônomo e comunitário, que é caracterizado pelo talento pessoal e o reconhecimento individual ou coletivo de atores criativos. Esse circuito é interessante porque ele movimenta um capital social e financeiro em redes locais e internacionais. Ou seja, os elos da cadeia produtiva normalmente são formados por outros atores criativos com o mesmo perfil, que trabalham em redes, colaboram sempre com os mesmos parceiros. É interessante isso. As pessoas, elas têm um reconhecimento dentro da área e elas buscam os seus parceiros com os quais elas costumam trabalhar. Uma coisa que caracteriza esse circuito é também a informalidade. Em geral, os profissionais trabalham de maneira totalmente informal ou com registro de microempreendedor individual. São poucas as empresas que se constituem nesse circuito. Por exemplo, a gente pode pensar em grupos de teatros, em artesãos de instrumentos musicais, no Pelourinho, por exemplo, ou até mesmo cozinheiros de rua, professores de capoeira. Enfim, são diversos exemplos que a gente pode pensar em como os profissionais, eles recebem uma remuneração pelo trabalho, eles vivem do que eles fazem, mas não necessariamente eles estão inseridos naquele modelo capitalista de produção que envolve o circuito profissional do qual falamos antes. Nós incluímos também um terceiro circuito, que é o circuito social e experimental. Nesse circuito são incluídas as expressões culturais tradicionais e identitárias, os movimentos populares, os movimentos culturais mais espontâneos. Normalmente, as atividades culturais nesse circuito não são muito pensadas quando se pensa na dimensão econômica. Todavia, a gente precisa pensar, a gente precisa levar em consideração que toda produção cultural e artística ela tem uma dimensão econômica. Então, mesmo que nós estejamos falando de projetos sociais e culturais e das dimensões mais simbólica e cidadã, da qual falamos no início desse vídeo, ainda assim há uma dimensão econômica. É interessante que normalmente essas atividades elas têm caráter sazonal. Ou seja, tem um período do mês lá que, se você vai no Recôncavo, tem uma festa específica, tem a apresentação de um grupo, e essa apresentação ela movimenta uma cadeia produtiva também. Ela movimenta o turismo local, ela movimenta o setor de serviços, mas de uma outra forma que é diferente dos circuitos que nós falamos anteriormente. Normalmente a gente está falando de participantes de uma mesma comunidade que não necessariamente tiram todo o sustento deles da atividade cultural e artística que executam. Às vezes eles nem são remunerados pelo que eles fazem, mas há também uma dimensão econômica nesse circuito que precisa ser levada em consideração pelas políticas públicas. Mas além de falar de política pública, é importante a gente falar que há um outro elemento que precisa ser considerado, que vai ser melhor tratado em outros vídeos dessa série, que é a inovação pessoal, que é a inovação no trabalho, que é o empreendedorismo criativo. Por inovação, nós entendemos o desenvolvimento de produtos, serviços e ferramentas que possam atender a necessidades sociais, melhorar a qualidade de vida e transformar, de uma certa forma, o meio no qual ela está inserida. Nós estamos falando de novas aplicações para velhas ideias, novas formas de fazer, novos modos de se pensar, de distribuição. Então, como é que o artista está inovando? Como é que o artista está pensando outras alternativas que não só as políticas públicas, que não só a dependência do fomento público para conseguir então ter o direito à realização, para conseguir então colocar o seu trabalho para frente? O empreendedorismo criativo é fundamental nesse sentido, que é pensar a comunhão da habilidade, do conhecimento técnico e da capacidade de gerenciamento. O artista precisa gerenciar? Sim, precisa. A gente precisa pensar nisso. Precisa pensar na cultura e na dimensão, então, da gestão do que a gente está fazendo. Uma outra alternativa também para a gente pensar as possibilidades de produção é compartilhar conhecimento visando a inovação de produtos, serviços e processos. Eu estou falando das redes colaborativas. Você conhece alguma? Existem diversos exemplos de grupos que já se reúnem, no qual uma pessoa tem uma habilidade, a outra pessoa tem outra, o outro executa um outro papel, e esses grupos deixam de lado o interesse pela autoria, pela posse, abrem mão disso para poder produzir de forma colaborativa. Aqui na Bahia, a gente tem exemplos de redes colaborativas na música, no teatro, na dança, na literatura. São grupos que trabalham junto para tentar conciliar interesses comuns a partir de um conceito ampliado de desenvolvimento.
Esses grupos, eles estão conseguindo desenvolver novos modelos de negócios, formas alternativas de atuar para tentar competir nos monopólios capitalistas e, com isso, conseguir quebrar aquela estrutura hierárquica, aquele sistema do qual falamos. Eles conseguem, por fim, desenvolver o direito de produzir, conseguem fazer seu produto chegar ao consumidor final de forma inovadora, de forma criativa, sem precisar, então, se submeter ao mercantilismo da cultura. Para finalizar, depois da gente ter pensado um pouco sobre conceitos de economia cultural e criativa, sobre as categorizações e sobre a necessidade da gente chamar a atenção da importância de pensar um outro desenvolvimento, de pensar as liberdades e a diversidade, eu queria trazer para vocês, para a gente fechar, esse texto de Celso Furtado, que diz o seguinte: todos os povos lutam para ter acesso ao patrimônio cultural comum da humanidade, o qual se enriquece permanentemente. Resta saber quais serão os povos que continuarão a contribuir para esse enriquecimento e quais aqueles que serão relegados ao papel de simples consumidores de bens culturais adquiridos no mercado. Ter ou não ter direito à criatividade, eis a questão. É muito importante ressaltar que, quando a gente fala da economia cultural e criativa, a gente não está falando da nova solução, a gente está falando de luta. Luta constante pelos direitos culturais. Luta constante pelo direito ao acesso, pelo direito à realização, pelo direito à possibilidade de se ver enquanto artista, enquanto sujeito da cultura. Como disse Celso Furtado, existirão aqueles povos que serão relegados ao papel de simples consumidores do que é ofertado no mercado. Espero que nós não sejamos esses povos, que nós possamos continuar produzindo sempre dentro da economia cultural e criativa.